Fala de Quemes e a todo o Vale do Jamari. Aqui quem tá falando é Rafael Fera, o fiscal do povo. Eu fiquei entre os 8 candidatos a deputados federais mais votados do estado de Rondônia, com mais de 24 mil votos. E estou aqui para falar para todos que acompanham meu trabalho pelas redes sociais, a todos que me seguem e a todos que votaram em mim e apoiam o nosso trabalho. Estou aqui para declarar o meu voto e o meu apoio ao nosso futuro governador Marcos Rogério, a toda a população de Ariquemes e do Vale do Jamari. Marcos Rogério para governador número 22, aqui e 22 lá. Rapaz, pera. Eu primeiro quero te agradecer, parabenizar você pela votação, um dos deputados, um dos candidatos mais votados para a Câmara Federal. Conheço o trabalho do Rafael Fera e o apoio dele é muito importante. O Rafael conhece a situação de Ariquemes, do Vale do Jamari, os problemas da saúde, os problemas de infraestrutura e nós vamos trabalhar juntos, pelo bem de Ariquemes e pelo bem de Rondônia. Por isso, obrigado pelo seu apoio e vamos juntos. Tamo junto. 22, lá e cá. E cá. Isso aí.